Na tribuna, o deputado estadual Gil Carlos falou da visita de representantes de entidades médicas à Assembleia Legislativa. Em pauta, a solicitação para que os parlamentares trabalhem mais projetos relacionados à saúde pública. Foram recebidos pelo presidente, deputado Franzé, e tivemos um diálogo muito, diria, propositivo, colaborativo, para caminharmos juntos no sentido de oferecer cada vez mais um sistema único de saúde efetivo, eficiente, com qualidade, que atenda a todos os piauienses. Então o Piauí já está à frente. Mas a preocupação dos médicos é que tenhamos a presença dos médicos nos 224 municípios do nosso estado, nas UBS, nos postos, nos hospitais, nos prontos-socorros, nos sistemas de resgate, ou seja, no SAMUS, médicos que estejam trabalhando em condições adequadas, bem remunerados, para prestar serviço, naturalmente, de qualidade ao usuário, ao cidadão, cidadã, às pessoas que estão em adoecimento. Segundo o deputado, a categoria também pediu a realização de um concurso público para a contratação de novos médicos para o estado. Concurso público, não é? Aqueles médicos que estão nos pontos mais distantes dos centros de referência, da capital, das cidades maiores, em cidades mais remotas, eles tenham também uma compensação, uma gratificação, uma remuneração adicional para que eles sejam estimulados a se fixar nesses pontos mais distantes, como existem em outras categorias profissionais, em outras carreiras de estado. Eles são favoráveis para a formação continuada dos médicos, uma atenção diferenciada para os médicos que estão nos pronto atendimentos, no serviço de urgência, sob aquele estresse, né, sob a tensão de atender um paciente grave, um paciente crítico. Enfim, é um conjunto de proposições que nós sugerimos, por uma indicação do presidente Franzé, que se construa uma pauta mais objetiva e que levemos essa pauta para o nosso governador Rafael Fonteles, para que de fato tenhamos um debate mais construtivo, mais propositivo e possamos avançar na política pública estadual de saúde, a categoria dos médicos, visando aprimorar o serviço de saúde pública do nosso estado do Piauí.